Tão bem? Pode segurar, pode segurar. Um bocado de negão da plateia. Algumas pessoas que vêm enganado que nem eu. O nome do bagulho é Humor Negro. Garanto que vocês não esperavam que eu fosse o primeiro. E fiquei assim quando me ligaram. Aí me disseram assim, vai ter cachê. Aí eu pensei, até que ponto vale a pena deixar o debate sobre colorismo escondido? Entendeu? Aí eu vim. Foi isso. Mas eu vou explicar pra vocês qual foi minha trajetória até aqui. Primeiro, meu letramento racial, ele foi todo, e vocês vão entender isso até o final, todo baseado na reação da PM. Matheus, você é que código? Pergunte ao PM. Por quê? Porque eu sou nascido e criado no Uruguai. É importante deixar claro, o show é em Salvador, então as pessoas dos outros lugares não sabem o que é Uruguai, e eu tenho que explicar porque tanto no bairro que eu nasci, Uruguai, quanto no país Uruguai, a droga é liberada. Tem essa parada, né? Tem essa parada! E aí, como eu era pivete no Uruguai, um bairro periférico de Salvador, eu era o guri branco. Nunca houve essa dúvida. Consequentemente, a mochila estava sempre comigo. Quem é que dava esse marcador racial? A PM da Bahia. Que olhava assim e fazia... Não. O gordinho deixa. E eu cresci nessa. Até que fomos agraciados na minha casa com um programa social que me deu uma bolsa de estudos na escola particular. E comecei a perceber que não era bem assim. Que na escola particular, os negão da escola, os quatro que tinha, não me considerava preto o suficiente para dar o rolê em uma canda. Normal. Porém, os branco no nível assim de deixar um candidato ao governo do estado desconfortável. Brancão mesmo. Do candidato ficar assim, qual foi? Saca? Pois é, velho. E aí eu ficava nesse meio campo, porque tinha os brancos, não me achava branco, os pretos não me achava preto, eu tava ali, bolsista. Até que cheguei na universidade e conheci um cara que, assim, fez todo o meu letramento racial. Alexandre Pires. Não cantou, um amigo meu. E aí Alexandre Pires tinha uma frase maravilhosa que me marcou, eu quero dividir com vocês, que ele não fazia nenhum favor pra nenhuma pessoa branca. Nunca. E toda vez que um branco pedia favor pra ele, ele fazia assim. Da última vez, irmão, que um cara da sua cor pediu um favor pro cara da minha cor, e o cara da minha cor não perguntou nada pro cara da sua cor, foi 400 anos pra resolver. Isso me marcou profundamente. E aí uma vez a gente tava numa reunião, velho, importante, um ambiente estudantil, sacou? Com o reitor. Brancão, né? Velhão. Sabe aquela espécie de velho branco que não fica velho, mofa? Que ele vai ficando estragando, ele vai estragando, vai ficando verde, né? Olhou pra Alexandre, fez, ô, meu irmão, você pode me passar o copo d'água aí? Alexandre aí, né? Infelizmente eu não posso não, reitor. O reitor, por que ele da última vez com um cara da sua cor? Foda, né? Isso tudo me preparou para uma coisa que aconteceu recentemente. Eu virei professor de escola pública, sou professor de história, peguei meus alunos lá da Ribeira, fim de linha, lá do Areal, antiga Palafita, levei para casa do Benin, no Pelourinho, porra, me achando Salvador. Vou levar os negrinhos para conhecer a África, tá ligado? E eles estavam, ó, vou pro museu. Tudo feliz, tudo tranquilo, tudo massa, até chegar no museu. Eles descerem do ônibus e, no mesmo instante, estacionar um buzu lindo de uma escola particular. Automaticamente, as crianças felizes viraram Mano Brown. Foi os guri branco descer, meus alunos aqui, ó. Eu entendo, o guri do colégio público tem todos os motivos para odiar o guri do colégio particular. Porque a desigualdade social, ela te afeta mesmo que você não domine o conceito.
E meus alunos não dominam. Eu coloquei na prova. Todo mundo errou. Mas mesmo assim eles estavam putos. Estavam putos. Ela dizia, igual que chega um bocado de guri rico, brancão, cheio de marca, a roupa que ele quer usar, o buzu que ele queria andar, sacou? É normal o guri ficar puto. Até aí, deixei. Pensei, reparação. Só que o problema foi, o professor do colégio particular veio, olhou para mim e fez assim, Matheus, os seus alunos estão intimidando os meus. Não contei conversa, olhei para a cara e falei, ô meu colega, na moral mesmo, não confunda a origem humilde deles com falta de educação. Meus alunos jamais fariam isso. Virei de costa, saí. Tinha um quadro do Benin, lindão. Dois guris do colégio particular fazendo anotação sobre o quadro. Do meu lado passa quem? O Wellington. Pelo nome, você já tá ligado como era o Wellington. Chegou nos guris e fez assim. Se sai aí que eu quero ver o quadro. Me pegou bacana. Aí chamei, viu, Uel, na moral, Uel, pô, meu velho, segure a onda. Faça isso não, ele foi mal, professor. Na próxima, eu vou alterar baixo. Resultado, o colega da escola particular voltou. Matheus, seus alunos continuam. Eu disse, meu irmão, mas a casa é do Benin. Mas como assim? Eu digo, olhe para a cor dos meus alunos. Olhe para a cor dos seus alunos. Ele quer que tenha eu. A última vez que um pivete da cor do meu aluno fez um favor para um pivete da cor do seu aluno. Muito obrigado, senhoras e senhores. Você foi uma plateia maravilhosa. Tamo junto, de verdade. Valeu, valeu, valeu.